nós já temos aqui várias mulheres de ministros do governo Lula exercendo funções públicas com altos salários. Pelo menos 5 delas foram identificadas em várias matérias de jornais como Estado de São Paulo, Folha de São Paulo, Jornal O Globo. Eu vou citar aqui rapidamente o caso da enfermeira Aline Peixoto, que é esposa do ministro da Casa Civil, Rui Costa, que foi nomeada para o cargo de conselheira do Tribunal de Contas do Estado com um salário que é uma verdadeira aberração mediante os indicadores sociais e econômicos do Estado da Bahia, da região Nordeste e do próprio Brasil. O caso da deputada Rejane Dias também foi nomeada, foi indicada, votada e aprovada pela Assembleia de joelhos para o PT, para o governo, para as vontades do suposto ministro Wellington Dias para o cargo de conselheira, sem notável saber jurídico, sem reputação ilibada, porque responde a vários processos por corrupção na Justiça Federal, mesmo assim é hoje conselheira do Tribunal de Contas do Estado. A senhora Ana Estela Haddad, que é mulher do ministro Fernando Haddad, ela exerce a função de secretária de Informação e Saúde Digital do Ministério da Saúde. Ela assumiu esse cargo 26 dias depois do marido assumir o Ministério da Fazenda. Tem o caso da pedagoga Nilza Oliveira, esposa do ministro do Trabalho, Luiz Marinho, do PT. Essa senhora foi nomeada como secretária adjunta da Secretaria Especial de Articulação e Monitoramento da Casa Civil. Parece assim aquele nepotismo cruzado, né? Tu põe minha mulher aqui, eu ponho a tua lá. Ela vai ganhar, está ganhando, aliás, R$ 15.688,92. Aliás, é importante que a gente diga que a grande maioria dos salários aqui passa de 15 mil e até mesmo de R$ 20.000 por mês. A mulher do Alexandre Padilha, vai para casa, Padilha, ministro das Relações Institucionais, a senhora Tássia Azevedo Alves, foi nomeada em janeiro como assistente parlamentar sênior da senadora Tereza Leitão, do PT, lógico, né? É do PT, meu amigo. Tem mais aqui a advogada Carolina Gabas Stuck, que foi designada pela Casa Civil como secretária da Secretaria de Gestão do Patrimônio da União, do Ministério da Gestão e da Inovação em Serviços Públicos. Rapaz, é um nome que parece até que tem algum sentido, né? Tem algum significado. Ela é ex-mulher do ministro da Controladoria Geral da União, Vinícius Marques de Carvalho, servidora concursada, tá? Servidora pública federal concursada. Mas está lá num cargo de comissão. Então não é de se espantar que a Janja tenha também o seu cargo rapidamente aí no governo do senhor, seu marido.